Madeira aqui.
Bye.
da filmagem do ano passado, a gravação do ano passado, para entender a notícia do Dream. Quem tiver vontade de levar para casa, é só chegar no final da nossa apresentação com a Bia, que ela está encarregada de vender os DVDs para vocês, tá? Eu não sei dizer. Sozinho, meu pecado.
Oh,
Thank you.
Siga no cavalo. Patrícia, cantando lá no grupo. As chucareiras da velha e Thelma. Detalhe da Thelma no solo de bicicleta, né? De campainha. Para, nossa percussionista, pandeirista. Guarda. Diva. Nossa solista de lá. Nossa solista, Júlia. Thank you.
Thank you.